Elisa Valentim! Quanto campeão! Gente, dá gosto de ver uma criança comendo, não dá? Olha esse ninho. Come de tudo. Observe. Tá fazendo tchau pra quem? Ah, tá com chocolate na mão. Tira. Olá, pessoas! Hoje é dia de São Valentim. É assim que fala, Anke? Anke, é assim que fala? São Valentim? Olá, Anke! São Valentim? É dia de São Valentim. Ah, primeiro, pra quem não me conhece, eu sou a Ana e vivemos aqui na Espanha. Ele é o... Ángel. Ángel. E ele é um angelito. E o Alexandre já saiu correndo. Feliz São Valentim! Quanto campeão! Aqui tá o Alexandre. Pincho like, tengo un bañador. Pincho like. Aquí un patito. Mira. Toma patito. Ay, un patito. Un patito. Por cortar grifo. Esfriou? Ou não? Sim! Mira! Toma! Ah! Aqui você? Não! Que? O quê? Mais? Toma, ó. Oh my God. Como que assopra? Como assopra? Assim, ó. Gente, estamos faltando de banho e de repente estamos falando de futebol. Madrid. Hoje tem jogo. Real Madrid, Barcelona. Quem? Paris Saint-Germain. Real Madrid, Paris Saint-Germain. Do Neymar? Neymar! Do Neymar. Então hoje tem... Ai, que bonitinho. Então hoje tem jogo. Madrid! E vamos ver o que vai acontecer. Madrid. Que hora que é? Vai ser louco. Que hora que é o jogo? Às 9. Seguro? Sim. Que a última vez a gente perguntou pra ele que horas é o jogo? Às 7. Aí depois ele mudou para às 8 e no fim o jogo era às 9. Às 9. Maravilha, perfeito. Vamos ver o que acontece se o Madrid ganha. Apesar que eu sou Madrid, mas ele é tipo Madrid louco. Quem vai pra escola? Você! Quem vai pra escola? Quem vai pra escola? Não!
jogo do Madrid. Madrid! Madrid! Alexandre já uniformizado. Madrid! Madrid! Neymar tá jogando ou não? Não. School. Olha, vai também. Devagarzinho. Madre mía. Como já tá tarde, vim fazer ele dormir. Isso, gente. Se vocês gostarem do vídeo, se inscreva no canal e deixe o like. Beijos. Fiquem com Deus. Tchau. Fala tchau. Tchau.